Como escolher a minha identidade musical? Como escolher o meu ritmo musical? Essa e algumas outras perguntas que sempre chegam nos meus directs. E hoje é um vídeo muito especial para vocês que querem saber um pouco mais sobre identidade musical. E no vídeo de hoje, falando sobre identidade musical, me chamo Blenner Maicon. Para quem não me conhece, sou produtor musical, há mais de 10 anos atuando nesse mercado. E hoje é um tema muito importante que sempre começa comigo, né, como produtor, que é descobrir a identidade musical de cada artista. Mesmo que você esteja em algum gênero musical, no nosso caso aqui o sertanejo, dentro do próprio sertanejo existem vários DNAs diferentes, né? Várias identidades. Blenner, como que eu consigo identificar isso? Como que eu consigo descobrir a minha identidade? E muitas das vezes, para quem que já está no segundo estágio de carreira, né? Você que está me assistindo agora, que já praticamente já estourou uma ou duas músicas, você também tem um segundo desafio, que é manter a sua identidade. E muita gente fica na dúvida se isso está ligado ao arranjo, o estilo, né? Se é mais dançante, se é mais romântico, ou se isso está ligado à letra, à composição. Aí surgem várias dúvidas. Como eu descobri minha identidade? Para onde eu vou? O que que eu gravo? Se eu gravo músicas animadas, se eu gravo músicas românticas? E muitas das vezes a gente também coloca isso como coisa particular, né? Eu vou gravar isso porque eu gosto disso. E a segunda situação é: pô, eu já estourei uma música dançante, Blenner, e agora eu tenho que continuar gravando dançante? Como que é isso? Como é que eu consigo manter a minha identidade? Então vamos começar falando sobre como descobrir a sua identidade. Primeira coisa é aquilo que você já tem no seu subconsciente, ou seja, aquilo que você mais ouviu, aquilo que você mais se identificou quando estava ouvindo. E aí a gente tem que pensar separado. A primeira delas é aquilo que já tem no seu subconsciente. Lembrando que o nosso cérebro, ele funciona por repetição, então na sua criação musical, talvez teve algum tipo de estilo, melodia que você ouviu mais, que você preferiu mais, e aquilo já tá pouco no seu subconsciente ali, e aquilo se torna familiar toda vez que você escuta alguma coisa parecida com aquilo. Então, melodicamente falando, vai ter um tipo de melodia que vai te agradar mais, que vai te arrepiar mais, e geralmente você, quando está escutando alguma música que vai escolher pro seu repertório, você se arrepia primeiro pela melodia. Essa é a primeira identificação da sua identidade. Ter aquela melodia que te faz arrepiar, que te faz sentir, que te faz trazer algo emocional, né? Que te faz tomar atitudes, né? A gente primeiramente tem que mexer nesse emocional, aquilo que te faz arrepiar, aquilo que te faz sentir a música, né? Melodicamente falando, vai ter várias identidades, que depende da extensão vocal, né? Isso acontece muito com alguns artistas meus aqui, principalmente mulheres, que às vezes até gostam de alguns refrões, mas a estrofe fica muito distante do refrão, então fica grave demais e agudo demais o refrão. Então isso acontece bastante. Por quê? Talvez a música não foi composta para sua extensão vocal, né? Então é muito importante que a gente entenda que para que um projeto musical, né, para que um projeto de uma gravação, um autoral, seja mais perfeita, o compositor precisa entender a extensão vocal do cantor, para que a estrofe não fique muito distante do refrão em relação à tessitura do cantor, né? O pitch do cantor. Então a primeira coisa que você vai começar a trazer para você são melodias que você encaixa mais na sua voz e melodias que te faz sentir mais. Então todas as vezes que você ouvir uma melodia que soa familiar para você, aquilo vai te fazer arrepiar mais, né? Então a primeira coisa que você tem que escolher é aquelas melodias te faz sentir mais, que te faz arrepiar mais, que é aquilo que te toca e que você sente uma emoção grande cantando aqui. Não adianta você escolher uma melodia que não seja a sua cara, que não fique bem na sua voz. Problema é, mas como que eu sei que a melodia vai ficar boa na minha voz? Eu gostei de algumas músicas que têm umas melodias legais assim, e como que eu sei que vai ficar bom ou não na minha voz? Então, todas as vezes que você for fazer um trabalho de gravação de músicas autorais, escolher repertório, você tem que conhecer um pouco da sua extensão vocal, né? A distância entre o grave e o agudo. Eu tenho alguns casos, né, que principalmente em mulher, que chegam algumas músicas que a cantora gosta muito,
A melodia é muito a cara dela, a métrica, a letra, etc. Ela canta muito bem o refrão. E às vezes quando ela vai cantar a estrofe é grave demais para ela. Por que que isso acontece? Porque a distância da estrofe com o refrão, às vezes é muito distante do seu pitch. Então a primeira coisa que você tem que descobrir é o seu pitching, a sua distância entre o grave e o agudo. A sua extensão vocal. A sua extensão, ela tem que trabalhar muito bem na região grave, que você cante confortável, volumoso, sem sofrer. E a distância do refrão também, que você tem que cantar numa região que te traz volume, emoção, etc. Então, o compositor e o cantor e o produtor, nesse momento, tem que estar muito conectado para poder descobrir esse DNA do artista, né? Aquela extensão vocal que naquela melodia vai encaixar muito bem. Então, melodicamente falando, esses são os primeiros aspectos que você precisa descobrir em você, né? E, obviamente, esse brief vai facilitar bastante para os compositores que vão trabalhar com você durante a sua carreira, né? Não adianta você querer cantar algum outro tipo de melodia que você não arrepia as pessoas, que não passa verdade nas pessoas. Você não vai fazer isso muito bem. Isso algum outro cantor vai fazer melhor do que você. Então acho que aí é onde você começa a se perder um pouco da sua identidade. Então, melodicamente falando, essa é a primeira noção que você deve ter para começar a descobrir sua identidade musical. A segunda situação importante é a métrica. O que quer dizer a métrica? Todo cantor, ele tem alguma métrica que ele soa melhor, ou às vezes duas ou várias métricas. Um exemplo: tem cantor que no refrão fica melhor para ele menos letra e finais de frases mais esticados, porque ele tem uma voz forte, ele tem um vibrato, então ele consegue empurrar mais o refrão, né? Empurrar o final da frase ali, aí fica aquela voz volumosa, né? Expressiva, finais abertos, ó, a, né? Aquela coisa ali que fica bem volumoso. Tem cantores que já preferem ter uma métrica mais rápida, um refrão com mais letra, onde que ele vai conseguir swingar mais, ele vai conseguir pôr mais charme, né? Então a métrica, ela é muito particular do cantor. Ele deve, depois da melodia, escolher essa métrica que encaixa mais no jeito dele de cantar. Porque se ele não conseguir cantar aquilo fazendo o seu melhor, eu acho que vai perder um pouco da pegada da música. Parece que não vai encaixar tão perfeitamente, né? Então, cantores volumosos, eu acho que sempre dá certo uma métrica mais espaçada, frases mais longas, menos letra, e aí ele vai conseguir até desenhar melhor a melodia para isso. Cantores que têm uma dicção mais rápida, têm uma métrica mais rápida, ele vai conseguir swingar mais, ele vai conseguir trazer mais charme, ele vai conseguir ter mais punch de voz para isso. Então é uma coisa bem particular a métrica, né? Então sempre pense na métrica, aquilo que você faz o seu melhor. Então, aí você vai conseguir começar a vestir mais, né, essas músicas no seu estilo. Escolher uma melodia que seja do seu íntimo, que seja aquilo que te arrepia, escolher uma métrica que encaixe no seu jeito de cantar, você já está com um negócio bem adiantado para sua identidade. Terceira coisa, letra. Poxa, Blender, mas você não acha que a letra seria tão importante como a melodia? Acho, mas eu acho que a melodia, ela realmente faz toda a diferença. Eu tenho alguns amigos compositores que falam: melodia boa traz letra boa. E eu acho que a melodia, ela é tão forte que quando ela pega as pessoas, muitas das vezes as pessoas não sabem nem o que a letra da música está falando. Às vezes está cantando até a letra errada. Em alguns casos a gente canta músicas, gostam de músicas que é de outro idioma, que não é do nosso idioma, e a gente gosta de ouvir pra caramba e se arrepia. E aí a hora que você vai traduzir a música, não tem nada a ver com aquilo que você estava imaginando para a música. Então eu acho que a melodia, ela tem o poder de impactar as pessoas. E a métrica, ela vai vestir a melodia. Então eu acho que a letra, ela vem um pouco depois. Porque eu acho que a letra, ela encaixa mais quando você tem uma métrica bem resolvida. Então, por exemplo, refrão, cantores que têm menos letras no refrão, que tem mais final de frase esticado, as letras vão ser menores, né? As palavras do refrão vão ser menores, então a letra precisa encaixar com essa métrica. E cantores que gostam de mais métrica, né? De mais letra no refrão, obviamente também a história vai ser contada de outra forma, né? Então eu acho que definir bem a melodia métrica, a letra vai encaixar muito bem nisso. Começar pela letra e fazer a melodia ser encaixada
na força, do seu jeito, eu acho que aí é onde que começa a não respeitar um DNA íntimo, né, daquilo que a pessoa realmente gosta de cantar e fica bom na voz dela. Porque o que eu muito vejo é, o artista faz audições, gosta de algumas músicas e na hora que ele vai pôr na voz dele, ele fala, pô, parece que não cresceu na minha voz essa música parece que não é pra mim. Exatamente por isso, a métrica não ficou boa do jeito, né, que a forma que ele canta melhor, a melodia não encaixou perfeitamente no pitching dele. Então, eu observo muito isso, né? A letra, ela é muito importante, sim, assim como tudo é importante. Depois disso tudo resolvido, eu acho que você deve buscar letras, entendendo que você é apenas um intérprete da vida real, né? Nem sempre você vai cantar letras que acontecem com você. Você vai cantar letras que acontecem na vida das pessoas, né? Então eu acho que você deve escolher letras, né, entendendo que você é apenas um intérprete, mas você também não precisa cantar aquilo que você não acredita. Um exemplo, se você não gosta de falar sobre amante, não significa que você tem que gravar isso para você ser sucesso. Não, acho que não. Eu acho que você tem que gravar aquilo que você tem vontade de falar. Porque se você gravar uma letra que você não tem vontade de falar, você não tem orgulho daquilo, você vai ficar com vergonha na hora de cantar. Você não vai sentir orgulho da sua música. Você vai ficar no seu show, você vai ficar empurrando essa música pra frente. Programa de televisão, você vai ficar meio com vergonha de cantar e assumir aquilo. Então não escolha letras que você não se orgulhe daquilo. E não é porque você... Ah, não, porque chegou uma pessoa e falou pra mim que se eu não gravar isso, eu não vou ser sucesso. Isso não existe. Cada um tem sua particularidade. Cada um tem sua verdade e aqueles assuntos que gostam de falar mais, né? Então o sucesso ele pode estar em todos os tipos de assunto. Saudade, de amor, de traição, de bebida, né, de pegação. Existe N temas e existe várias formas de falar do mesmo tema. Você não precisa querer agradar todo mundo. Você primeiramente tem que entender aquilo que você consiga falar com verdade, com vontade, né, aquela letra que te deixa orgulhoso. A letra não necessariamente precisa de ter sacadas, precisa de ter frases fortes de efeito. Isso não tem regra, né? Os meus maiores sucessos como compositor, as minhas letras sempre foram muito simples. Principalmente os refrões, eles sempre foram muito diretos. Eu acho que as pessoas talvez ficam tentando cientificar isso, né? A música para ser sucesso, ela tem que ter uma sacada, tem que ter isso, tem que ter aquilo. Não, acho que não. Eu acho que você tem que entender essa mensagem e saber passar, saber vender bem essa mensagem. E eu acho que depois de uma melodia bem escolhida e depois de uma métrica bem escolhida, a letra ela é um complemento muito forte, porque ela vai passar uma mensagem, obviamente, e você que gosta daquela mensagem, que gosta da melodia, que canta bem aquilo na métrica, aí você vai ficar muito confortável para vender aquilo. Você vai ter orgulho para cantar sua música, você vai ter orgulho para poder mostrar sua música. Então aí começa basicamente ali a construção do seu DNA, do seu estilo musical. E aí quando eu falo de estilo musical, eu estou falando primeiramente da composição. Algumas pessoas investem isso, algumas pessoas modificam isso. Acham que o estilo musical está definido apenas no arranjo. Exemplo, meu estilo musical é a rocha, meu estilo musical é bachata, meu estilo musical é pagode, meu estilo musical... Então as pessoas tendem a olhar só a parte da produção, do arranjo. Mas antes do arranjo, tem a composição, que começa a construção do DNA do artista, da verdade, da identidade, começa na composição. O arranjo depois, né, o vestimento da música, vai ser só um complemento daquilo que é a composição, daquilo que é a ideia do projeto. A gente não pode chegar para uma audição, para um compositor e falar, meu estilo é romântico. Isso é muito aberto, né? Romântico pode ser um universo gigantesco de opções. Meu estilo musical, minha identidade musical, começando falando sobre melodia, eu tenho uma textura assim, eu gosto de cantar coisas mais desse lado, as minhas melodias fortes são assim, eu gosto de cantar, tô dando um exemplo, né? Eu gosto de cantar refrões mais fortes, com menos letras, eu gosto de cantar letras que falam sobre isso, aquilo, ou você pode falar também, o que eu não cantaria era isso, só esse assunto que eu não cantaria. Então você começa daí um filtro para que o compositor consiga te entender mais. Depois, o arranjo, obviamente, vai acompanhar seu projeto daquele ano, seu projeto daquela temporada, porque arranjo é uma coisa que ele está sempre em modificações, né? O sertanejo de 2022 não é o mesmo de 2010, que não é o mesmo de 2000, é assim como os outros segmentos também.
Então ele sempre vai estar ali atualizando timbres, levadas, solos. Então não se prenda ao arranjo. O arranjo ele é o complemento de toda essa construção da identidade, que vai ser na parte que você vai sentar com sua produtora ali e vai escolher os acabamentos dessa escolha, dessa identidade, né? A construção do seu DNA musical não necessariamente vai acontecer do dia para a noite. Às vezes, por mais que você respeite tudo isso que eu estou falando, você vai precisar fazer alguns testes, né? E aí eu te indico, para você que está começando a carreira, ou para você que ainda está em intermediário, dentro de tudo que eu falei aqui, separe aí umas 5, 10 músicas com esse mesmo DNA, mude um pouco os assuntos, ou mude um pouco as melodias, e na hora que você vai soltando essas músicas, você vai conseguir entender o feedback de cada uma delas, né? Um exemplo, você soltou lá 10 músicas de um projeto, dentro do seu DNA, dentro de tudo isso que eu falei aqui. Você vai ver que uma ou duas ou três, elas vão se destacar mais das outras. Por que que acontece isso? Porque o poder da identificação com o seu público, com seu público segmentado, muitas das vezes, né, que vai começar a limpar para esse lado, ou seja, vai começar a aproximar de você as pessoas que gostam de ouvir aquilo que você canta, você vai começar a entender que, ah, isso aqui parece que meu público gosta mais, isso aqui parece que meu público não identifica tanto. Uma segunda situação é, dessas 10 que eu soltei, essas aqui são mais voláteis, elas andam mais rápido, né, e também saem mais rápido. Essas outras músicas aqui, elas são mais demoradas, elas demoram a criar um corpo, mas também demoram para sair. Com o passar do tempo, você soltar várias músicas, você vai dando continuidade naquilo que realmente dá certo para você, e aquilo que não deu tão certo para você, você vai deixando de lado. E aí, cada vez mais, você vai aprofundando a sua identidade musical. Não existe algo muito certo, nem receita. Hoje eu compartilhei com vocês um pouco da minha experiência de como eu analiso essa questão da identidade musical. Me conta aí o que vocês acharam desse vídeo, se vocês ainda têm mais dúvidas sobre esse assunto. Quero fazer mais vídeos voltados à identidade musical. Tem muita coisa para abordar ainda. Hoje foi um começo para a gente conseguir refletir de uma forma melhor. E para você que gostou, deixa seu joinha aí, se inscreva no meu canal, indica para os seus amigos aí, cantores que estão precisando. Tem vários assuntos que eu já lancei no canal e toda sexta-feira, às 18 horas, sempre no meu canal tem vídeo novo. Beijo, fica com Deus.